Obrigado. Valeu. E aí, vou fazer um vídeo rapidinho? Vamos aí. Jogar? Aí, galera, junto aqui com o tiozão. É tiozão nós, da MT. Junto. Valeu. Olha quem chegou ali de novo. É nóis, obrigado. Valeu, obrigado aí. Obrigado. Valeu, um abraço. Um abraço. Valeu, galera. Até o próximo vídeo aí.